A entrega dos documentos foi no Centro Cultural Dom Agostinho José Sartori de Palmas. Contou com a presença de várias autoridades, entre elas deputados, prefeitos, o governador do estado. O título de propriedade entregue traz uma segurança para as famílias. Denise Rodrigues falou da importância de ter o documento do imóvel. É gratificante, né, ter o que é da gente mesmo, né? Ter a segurança de ter um documento. 296 famílias receberam os títulos de propriedade. Foram entregues gratuitamente ao público beneficiado. Os documentos garantem que os moradores, agora sim, são os legítimos proprietários dos imóveis. Sem sombra de dúvida, é um sonho de uma vida inteira quase, porque alguns já estão há mais de 10, 15 anos em cima do imóvel e não havia regularização, a documentação, digamos, né? Alguns porque havia pendências, débitos, outras situações, mas que agora, então, com um trabalho bastante intenso da prefeitura, foi regularizado isso. O sonho da casa própria é uma realidade para essas famílias. Hoje em dia é mais difícil, né? Até pelo custo. E daí ter a casa da gente própria é um sonho, né? Pesquisas que dizem que entre os maiores sonhos de todo brasileiro, um deles é da casa própria, né? E de fato, quem não sonha em ter seu próprio canto, seu próprio espaço, né? As 296 famílias que receberam os títulos de propriedade dos imóveis estão distribuídas em 6 loteamentos. Vila Carrinheiro, Ípica, Tia Dalva, Aeroporto, Eldorado e Frei Galvão. Famílias que foram beneficiadas com programas de habitação. O empenho do governo municipal, estadual, federal, a nossa demanda ainda é bastante grande, mas a nossa pasta, o prefeito recentemente ampliou a dotação orçamentária, adquiriu mais 300 terrenos, já teve um ok, um aceno da Coapar, que é parceira também, estamos no aguardo do governo federal, que também tem a participação, a parcela deles. Né? O Poder Executivo de Palmas já fez a aquisição de novos terrenos para dar sequência aos programas de habitação social. Como são 6 loteamentos, são realidades bastante distintas, né? Então tem 3 deles, pelo menos, que são iniciativas do Poder Municipal, né? Programa Habitacional Municipal de Desfavelamento. E há 2 do Governo do Estado e 1 também do Governo Federal, né? Então é bastante conjunto as 3 esferas de governo aí participando da solução dessa demanda que é a moradia, né?